minha mente está confusa. A minha vida já se tornou perigosa demais. Eu não posso vacilar. Eu preciso fugir desse lugar. Eu não posso continuar adiando. Finalmente eu consegui dinheiro suficiente para sair fora. Finalmente chegou o dia de esquecer essa vida de assassino e nascer novamente. Eu devo confessar que pela primeira vez estou sentindo pavor. Eu acordo neurótico todos os dias. Na semana passada eu quase fui baleado por um desgraçado. Ele quase me matou. Só que eu fui mais rápido e fuzilei o cara. Eu sinto perigo cada vez mais perto. Eu estou paranoico. É hora de dar uma mudança na minha vida, antes que seja tarde demais. Você vai ter que entrar aqui pra me pegar. É isso que eu vou fazer agora, então! Para aí, larga essa barra. Larga essa barra agora. Pode jogar pro lado. Pro lado. Senta aí. Você tá arrumando. Tô pulando. Você matou meu nome. Barra, rapaz, você esqueceu? Você tem sua área, hein? Você deve morrer. Deve morrer para aprender. Você deve morrer não. Para pagar seus pecados. Eu posso morrer, mas você também vai morrer. Você matou meu irmão, rapaz. Por que você matou ele? Por que você matou meu irmão? Só fiz aquilo que me mandaram fazer. Seu irmão devia grana pro meu chefe. Me chamaram pra resolver o problema. Fui pago para matar ele. Eu recebi grana pra isso. São apenas negócios, cara. Quem mandou matar ele? Fala, seu covarde. Quem mandou matá-lo? Isso eu não vou poder responder. Quem vai pagar com a própria vida, a vida que tirou? Agora você tem que morrer.
Agora eu percebi que é tarde demais para tentar mudar o rumo da minha vida. É tarde demais para largar minhas armas. É tarde demais para enterrar meu passado. É muito difícil esquecer um passado coberto de sangue. E mesmo se um dia eu conseguisse esquecer, meus inimigos nunca esqueceriam. Sempre existiria alguém em algum lugar querendo me matar pelas coisas que eu fiz. Pode ficar tranquilo, o carregamento já está a caminho. Logo está na pista. 2 quilos da pura erva. Pode acreditar. Caverna, você precisa me ajudar? Pô, amigo, pensei que você não quisesse mais trampar comigo. Pô, tem um monte de trabalho aqui pra fazer, cara. As coisas que eu planejei, deu tudo errado. Eles tentaram me matar. A polícia tá me perseguindo. Preciso de sua ajuda. É, cara, primeiro você disse que não quer trabalhar pra mim. E agora você me procura dizendo que quer me ajuda? Eu rejeitei seu serviço. Pensei que nunca mais ia precisar trabalhar pra você. Só que deu tudo errado, cara. O que tá pegando? Eu não posso voltar pro meu esconderijo.
A essa altura a polícia já deve estar lá investigando tudo. A única escolha que me restou foi te procurar, cara. Pode ficar tranquilo. Sabe que você não estava vindo mais trabalhar. Valeu, cara. Estou indo pra aí. Abre a porta. É o Mickey. Deixa o camarada. Quem é o Mickey? Tive que retornar. Quanto tempo? Quem pegou? Deu tudo errado. E aí, Mickey? O que rolou? O que aconteceu? Você estava decidido a sair dessa vida da bandidagem? Qual é? Tem trampo pra ela, né, maluco? É isso aí. Tem um trabalho de ser. De rocha. Muito bom. É, realmente eu havia decidido mudar, só que não teve jeito. Alguém queria me matar. Porra, cara, você tá detonado mesmo, hein? O bicho pegou do seu lado, né, camarada? Porra, que rocha, você tá fudido. Você tá ligado àquele cara? Aquele cara, aquele tal de bicudo? Você me deu dinheiro para matar ele? O irmão dele queria vingança. Ele apareceu na porta do meu esconderijo. Ele me massacrou, cara. Ele me deixou todo fodido. Eu nem sei como conseguir escapar dessa. Cara, você tá detonado, cara. Arregaçado mesmo. Fedendo pra caramba. Preciso tomar um banho, velho. Pra melhorar, tomar um banho assim. Daqueles legal mesmo. Falou, meu irmão? Tá podrão, velho. Porra. Depois a gente vai conversar pra ter umas coisas boas pra você, tá ligado? É, cara, eu sei que eu não tô legal. Eu sei que eu tô numa pior. Vai, vai, toma um banho, camarada. Agora sim você tá com outro visual, uma aparência bem melhor, cara. Pode crer. É, mas não muito. A minha cabeça está doendo. Eu sinto dores em todas as partes do meu corpo. Na verdade, eu nunca me senti pior. Você tá afim de tomar uma cerveja? Eu vou pegar ela pra você ali. Fume um pouco dessa erva, você vai se sentir bem melhor, meu camarada. É o hidropônico. We'll be right back.
sei, ele é de polícia. Oi, ele é atual. Oi, ele é Dark Side of Life. Eu não vou mais tentar lutar contra o destino. Eu não nasci para viver de acordo com as regras impostas pelo governo. Pô, camarada, até que fim. Pensei que você não fosse cair na real. Essa mesmo, cara. Nascer pra bandidagem tem que ser bandido até o fim. Sacou, malandro? Tamo nessa. Te dá uma força. Pode sacar. De rocha. Quando a época é boa, a gente fuma até o final, cara. Essa é uma delas. É a última porta. Eu sou fora da lei. Eu sou um assassino. E eu não me arrependo mais. Eu não me importo. Eu realmente não me importo. Toca, né, cara? Sua vida é essa mesmo, camarada. Tamo nessa, forte. Você é um bandido sangue frio, cara. Você não se nasceu pra ser um cidadão comum, não. Se toca, cara. Na real, não dá. Pô, cara, você é um matador sem clemência. Implacável, cara. Nós vamos arregaçar, cara. Não comanda a área. Só vai dar nós, malandro. De rocha, você vai ser meu parceiro, cara. Parceiro, tá ligado? Pois é, não pisa não. Se levar legal, só vai dar nós, cara. Essa malandragem aí toda já era, ó. Não me exterminar, cara. Mandar tudo pra ela, tá ligado? De rocha. Vai nessa, porque o caminho é esse. A maldade tem que predominar, cara. Esses vagabundos aí, esses pedestrinhos, tem que morrer mesmo. Tem que mandar tudo pra ela, que é o seguinte, é um atrás do outro. Nós vamos comandar isso aí, uma guerra tá pra rolar. E nós temos que estar por cima, cara. Só tem que dar nós. É nós, nós e nós, cara. Pode contar comigo. Tão nessa, forte, pode por fé. Acredita, cara. Pode por fé. É isso aí, cara. Esse caminho não tem volta. Vamos voltar pra poder. O esquema de venda de droga na cidade tá ficando cada vez mais disputado. Temos que eliminar a concorrência, cara. Chegou a hora de eliminar meus rivais. Dominar outras regiões da cidade. Tá ligado? Isso que ele vai fazer. Tô tendo problema, cara, com um jovem traficante da cidade. O nome dele é Roger. Ele domina o tráfico de toda a Zona Leste, cara. Tá ganhando muita grana. Uma grana que tem que ser nossa. Tá ligado? Temos que eliminá-lo mesmo. Não tem jeito. Estou perdendo fregueses, cara. O Roger tá atrapalhando meus negócios. Tá entendendo? Quero que você acabe com ele, cara. Extermine. Eu vou destruir qualquer desgraçado que tentar atrapalhar o nosso esquema. Pegue a chave, cara. Você vai precisar do carro. O sangue vai ser derramado. Que rocha.
the Antichrist. I am Antipolit. I am the Antiwall. I lead the dark inside of the life. Five ideas. Então você que é o novo traficante, que anda ocupando a região errada. De nada, camarada, eu estou na minha área, estou arrumando as maneiras de sobreviver, cara. Você está na área errada, irmão. Essa área aqui já tem dono. Você está ocupando a região errada. De nada, cara, eu estou nessa área há mais tempo. Se você tiver essa área, você vai ter que me tomar. Todas as áreas dessa cidade pertencem a meu patrão. Você está roubando a freguesia dele, cara. É hora de pagar. De nada, cara. Eu estou aqui mais tempo. Você quer tomar minha área? Sai pra dentro, irmão. Se você realmente quer continuar vendendo por esse lugar, você vai ter que lutar por ele. E é isso que eu vou fazer. Eu vou lutar pelo que é meu. Você, Mickey? Sim, é o Mickey. Abre a porta, cara. Cara, olha só pra você. Parece que não foi nada fácil. Você tá sangrando, camarada. Missão cumprida, caverna. O cara tá morto. Eu sabia que você não ia falhar. Você enfrentou um inimigo violento dessa vez, hein, cara? Ele baleou você, cara. Te deixou todo ensanguentado. É. Mas fui eu que fiquei de pé no final. Você precisa cuidar desse experimento. Está perdendo muito sangue. Não se preocupe, eu vou sobreviver. Eu só preciso limpar esse ferimento. Ok.
Tudo pronto. Você já pode passar aqui pra pegar as drogas. Sim, o Roger está morto. Agora o território da Zona Leste é meu, cara. Apareça aqui pra pegar as drogas. Quero que você comece o mais rápido possível. Manda logo, cara. Senão, põe outro seu lugar, tá ligado? Aqui estou eu, de volta para o trabalho. A nossa próxima vítima está localizada na área florestal. Chegou a hora do caverna dominar esse território. O barbudo deve morrer. Mas um inimigo foi destruído. Eliminei outro rival da concorrência. Está começando uma guerra nessa cidade. Outros corpos serão derrubados. Isso será inevitável.
A morte é a solução. A morte virou rotina na minha vida. As ruas da cidade estão pegando fogo. A violência está tomando conta de tudo. Eles capotaram nosso jipe. Junto com ele, nós perdemos 10 quilos de erva. Ainda falta muita gente para morrer. Desgraça, aquele cabeludo filho da puta! O Caveira mandou matar mais um. Ele está querendo comandar o tráfico de droga na cidade. Ele está eliminando a concorrência um por um. Ele vai tentar matar a gente também. O Caveira está querendo dominar nossa área. Ele está querendo tudo pra ele. Não pode deixar barato. A Caveira vai querer derrubar a gente. Mas vai ser ele que vai cair primeiro. Vamos matar o Caveira dentro da casa dele. Eu fiquei sabendo que ele mora numa floresta. Vai ser lá que ele vai morrer. Vamos matar o Caveira dentro da casa dele. Dessa vez você passa batido, cara. A mercadoria tá na fita. Tá aqui, 100% pura. Direto da Bolívia. Produto de qualidade. Ô,
espero, já ia me esquecendo. Isso é pra sua segurança. Eles detonaram todos. Yeah.
caverna, seu desgraçado! Você jurou dominar o tráfico de droga na cidade, cara? Qual é a desse cara? Me diz o que tá rolando. Ele é o Cacará. Tá com uma gangue vendendo droga na região central da cidade. Você mandou matar vários concorrentes. O próximo alvo seria eu. Ele tá na minha área, maluco. Eu não pretendia acabar com ele hoje, cara. Mas isso é inevitável. Vamos acabar com esse verme. Pensou que eu ia ficar sentado esperando você mandar me matar? Que atrevimento, Cacará! Você teve a ousadia de entrar na minha casa e tentar me matar? Chegou o fim da linha, caverna! Achou que ia ser tão fácil assim acabar com a concorrência? Não vai ser tão fácil comigo. Admito que sou responsável pelos assassinatos que estão acontecendo. Isso faz parte do meu trabalho. Pessoa como eu não pode ter compaixão. Agora é você que vai morrer, caverna. Você tinha duas escolhas: fugir ou me enfrentar. Agora você fez a sua. I'm the only one.